E aí, beleza? Meu nome é Essia, seja bem-vindo ao canal Essia Souza. E hoje a gente está aqui para continuar as nossas aulas de teclado e essa aula de teclado iniciante número 56. Quero começar te pedindo perdão porque já tem umas semanas aí que eu não gravo. Infelizmente, eu tô com vários projetos, né? E tô sendo vencido aí também por três fatores muito importantes que tá dificultando a criação do meu conteúdo, que é o tempo, as condições físicas e a infraestrutura. Bom, geralmente quando eu tô disposto a gravar, eu não tenho tempo. Quando eu tenho tempo, eu não tenho condições físicas de gravar. E outro problema também é o set de filmagem. Eu precisava montar um set de filmagem bem perto da minha casa, com toda uma estrutura boa para que eu pudesse gravar e estar tá pertinho de casa, né? Então, sempre que você estiver aí falando com o papai, orando, coloca eu e a minha família também nas suas orações para que a gente consiga fazer todas essas coisas justamente para você. Tá, e esse vídeo aqui de hoje vai ser aqui para ajudar um nosso amigo Macaé Nunes, lá da cidade de Aracaju, Sergipe. Sem contar que a gente tem um parecer aí meio conterrâneo, né? Eu tenho inclusive uma tia que mora lá em Farolândia, ali perto da Praça do Farol, e tenho também outra tia que mora em São Conrado, que antigamente era onde parava ali o ônibus do Orlando Dantas, né? E meu, amo demais Aracaju, enfim, Sergipe, é minha segunda casa também. Meu pai tá lá em Sergipe, na cidade de Aparatuba. E no final do ano passado eu fui lá para visitar eles, fui até de carro e tudo mais, foi uma aventura bem legal. Já gravei até o vídeo falando da viagem, mas não consegui publicar ainda. Eita, lugar massa, velho. Que cidade é essa, meu irmão? Bom, então vamos logo ao assunto. Eu vejo muita gente aí se matando no altar, usando tablets, né? Cifras e tudo mais, preso a cifras. E o pior é que já aconteceu comigo, de eu estar tocando e a internet cair, a cifra acabar sumindo da tela do tablet ou do celular. Ou então, para piorar, o aplicativo vai lá e atualiza justamente aquela cifra que eu tinha transportado ela. Tá, e como eu já conheço os diversos problemas que dá de você acompanhar músicas com cifra, né? Eu vou citar aqui para você alguns motivos para você não precisar mais da cifra, não usar mais a cifra, beleza? Na verdade, 10 motivos para você não precisar da cifra. Se essa é a primeira vez que você está aqui no meu canal, o primeiro vídeo que você está assistindo meu, todas as semanas eu posto vídeo aula de teclado, de teoria musical, falo sobre violão, tecnologia de música, dou tutoriais técnicos, falo dos melhores teclados que estão sendo lançados, equipamentos para poder ajudar aí no equipamento de som, algumas firulas aí que dá pra gente fazer bem legal. Então, para você ficar por dentro de todo esse conteúdo, se inscreve no meu canal. Acesse também o meu site www.essias.com.br, onde eu deixo esse material todo organizado especialmente para você. E me segue também nas redes sociais. Bom, vamos lá, continuando então. Eu tenho 10 motivos para você parar de tocar usando cifras. Primeiro motivo, eu anotei todos aqui, tá? Porque são muitas coisas que aconteceram comigo. Primeiro motivo é: se as suas cifras estiverem numa pasta, como é o caso que já aconteceu comigo, de eu ter uma pasta de 300 cifras, você pode não conseguir encontrar, por conta da organização, a cifra que você precisa. Então, eu lembro até que muitas vezes eu deixava uns 5 saquinhos da pasta para frente para colocar o repertório que ia ser tocado naquela noite, né? Então, às vezes ficava difícil você procurar essa cifra no meio das 300. Bom, você é inteligente, você é esperto, né? Você tem um smartphone, um tablet lá que você coloca as suas cifras todas organizadas. Tá, e daí se o seu smartphone der algum tipo de pau ou acabar a bateria, igual já aconteceu comigo, você vai deixar de tocar porque você está preso àquela cifra. 3. Como eu já disse, o aplicativo pode atualizar e mudar o tom da cifra para você, sendo uma correção, alguma coisa que aconteceu no site. Eu vou explicar para você rapidinho e depois ainda vou falar disso aqui também de novo. Eu posso ir lá e atualizar essa cifra. Eu vou lá dentro do site do Cifra Club, por exemplo, que é um dos sites mais conhecidos. A gente usa, sou usuário do Cifra Club também, né? Inclusive eu coloco cifras lá também. E aí eu vou lá e atualizo aquela cifra porque eu vi que teve um trecho lá que eu fiz um acorde errado. Quando eu atualizo, essa atualização sobe para o site. E o seu aplicativo do celular atualiza também. Então, às vezes você tá lá com a cifra, tá com um tom mudado, sei lá, tá diferente. Eu fui lá, atualizei, coloquei até errado o acorde e você pegou a cifra atualizada ali na hora. Então, isso pode ser um problema também. O item seria o 4. O 4 não tem, então não são 10, são 9, tá? Anotei errado aqui, mas tudo bem. O 5, o 4, né? O 4 é: o aplicativo pode tentar atualizar e mostrar uma tela de mensagem de falta de internet e não abrir a sua cifra, não abrir nada, só falar assim, ó, não tem internet. Sexto motivo: uma propaganda pode saltar na frente da sua tela e você não conseguir ver a cifra que você vai tocar enquanto você não fechar aquela propaganda.
E às vezes você não consegue fechar e fica lá mesmo atrapalhando você tocar. Bom, motivo 6. Motivo 6 é a cifra pode estar errada. Por quê? Pessoas como eu escrevem a cifra e posta ela no site. Geralmente não, quem faz isso não é o compositor da música. São pessoas que tiram de ouvido e acabam publicando lá. Ah, esse motivo, o sétimo motivo é muito engraçado. O ventilador pode levar a sua cifra de papel embora. Mesmo a tela de um tablet grande pode ser pequena para aquela cifra que você vai tocar. E aí você de repente está tocando lá, tem que ficar passando a mão para poder trocar a página ali, às vezes encaixar a cifra, que é uma coisa muito ruim, difícil de fazer. E o motivo 9, que é o último motivo que eu tenho para falar para você sair da cifra de uma vez por todas, é: isso mostra que você não tem intimidade nenhuma com a música que você vai tocar. Bom, vamos lá então. Primeiro eu vou aqui debater com você os motivos que você fala que não consegue decorar a música, blá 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 e tal. E depois eu vou te dar as dicas de como memorizar as músicas de uma vez. Aí teve um motivo aqui que eu gravei, que eu marquei aqui bem legal, que é: ai, Cias, mas a minha música toca... minha banda toca música nova toda semana. Bom, eu sei, e o que eu tô falando é sobre banda de igreja, tá? Mas mesmo assim, pelas bandas de igreja que eu já toquei, eu sei que às vezes a banda fica até um mês sem pegar uma música nova, né? Então dá sim tempo de estudar as músicas novas. Outra coisa, bandas cerimoniais, bandas de festa, assim, essas bandas têm músicas novas com muito menos frequência. E inclusive as bandas de rock, meu, que até hoje a galera, você pega um violão, fala que tem uma cara de roqueiro, o pessoal vem gritando: toca Raul, toca Raul, só toca Raul, cara. Todo mundo tá naquelas músicas lá ainda, então não tem músicas novas. Então vamos considerar que a banda toque realmente toda semana uma música nova. Se isso acontecesse, a sua banda teria em um ano 52 músicas no repertório. Tá, e o que isso tem a ver? Cara, com a experiência que eu já tenho dentro da igreja e com banda secular, o que deixa o seu repertório muito mais consistente é a quantidade de vezes que você toca aquelas músicas, né? Cara, quando eu entrei pra banda da Pastora Melissa, meu, na época eu lembro que a banda tinha mais ou menos um repertório de umas 70 músicas. E detalhe, eu não tocava só teclado, eu tocava teclado e trompete. E aí, no começo, vou falar pra você, confesso que foi bem difícil. Era bem difícil pra eu poder tirar as músicas, mas depois de um ano, a gente já tinha um repertório de quase 300 músicas, cara. Que era essa pasta que eu falei lá no começo. E aí, com esse passar do tempo, eu acabei deixando pra trás, né, as cifras e as partituras, porque já tava tudo decorado na cabeça. Ai, Cias, mas eu não tenho tempo, cara. Você acha que eu tinha tempo? Cara, pai de família, esposo, funcionário de uma empresa a 62 quilômetros da minha casa, a igreja estava a 23 quilômetros da minha casa, sem contar que eu pegava escala lá na Turiaçu, que fica a 52 quilômetros da minha casa. Então imagina, eu ficar passar 9 horas por dia dentro de uma empresa, chegar em casa, sabe, com tempo curto e tirar as músicas, você acha que eu fazia o quê? Eu me virava. Ah, então tá, vai. Já falei muito aqui sobre por que deixar as cifras de lado, né? Por que parar de tocar com cifra. Agora eu vou te dar as dicas para você começar a tocar sem cifra. Bom, eu assisti um vídeo esses dias do canal Nerdologia que eu achei muito bacana e que eu vou compartilhar com você aqui num resumo bem rápido. Assim, resumindo, tudo aquilo que você estuda, ele entra numa pilha de coisas, de conhecimentos na sua memória, certo? Então, se você acabou de estudar um assunto e for ver alguma outra coisa, vai ser um pouco mais fácil de você encontrar essa informação, porque ela está no topo da pilha. Agora, o que acontece? Conforme você vai encontrando mais informação, vai colocando mais informação você vai gravando, essa informação que você estudou vai ficando para baixo, vai ficando para trás na sua pilha de conhecimento, de memória. Daí, com o passar do tempo, você vai acabar esquecendo aquilo que você estudou, certo? Só que, quando você relembrar aquilo, você vai lembrar partes daquilo e vai começar a remontar um pouco do seu conhecimento e isso vai voltar para o topo da pilha de novo. Então, qual que era a dica que era dada no canal Nerdologia, nesse vídeo do Nerdologia? Era você estudar alguma coisa, esperar um tempo, né, colocar algumas outras coisas no meio e estudar de novo para esse conteúdo subir de novo para o topo da pilha. Porque algumas pesquisas dizem que quando você estuda algum assunto e repete esse estudo, o seu cérebro começa a colocar um pouco mais de valor naquela informação e você acaba guardando um pouco mais aquela informação. Se torna um pouco mais importante para o cérebro. E aí você consegue decorar as coisas. Certo, então, segundo essas informações, o que nós devemos fazer para decorar aquela música que foi estudada? Basicamente,
é acessar ela de novo, pegar aquela música para estudar de novo. Então, ao invés de você pegar uma música e ficar estudando ela o dia inteiro, estuda ela intercalado com outras músicas, até com outras atividades. Porque você pegar uma música lá que você está treinando agilidade, a repetição do movimento vai melhorar a agilidade das suas mãos. Só que a sua memória vai esquecer. Então, para você tornar um pouco mais valorosa essa informação, essa memória que você está gravando, então o que que você faz? Você para um pouquinho e daqui a pouco você volta de novo. Vai melhorar a agilidade e vai melhorar a condição dessa informação na sua memória. Beleza, então levando isso em consideração, essa informação em consideração, vai ficar muito mais fácil agora da gente conseguir decorar as músicas. Mas o que que eu faço para poder decorar essas músicas da maneira mais fácil? Nós temos que primeiro separar as músicas por trechos. Introdução, canto, refrão, né? Essas partes a gente destrinchar da música, separar cada parte para a gente saber como que é a composição de cada parte da música. Eu peguei uma música aqui para a gente usar como exemplo, que é a música Por Que Ele Vive da Harpa Cristã. Eu vou tocar ela no teclado para mostrar para você como é que eu faço para decorar as partes dela. Tá, beleza, vamos lá então. Para melhorar aqui, né, para facilitar o raciocínio, eu vou dividir essa música em três partes, tá? Três trechos, na verdade. Um canto, um refrão e um canto, né? Porque é assim que a música foi escrita, né? Às vezes as pessoas cantam aí o trecho 1, o trecho 2, que é o refrão, e repete o trecho, faz o trecho 3 e volta no trecho 2, que é o refrão de novo, né? Que é porque ele vive, posso crer no amanhã. Claro que a música geralmente tem uma introdução, mas não vai ser esse caso aqui, tá? Então o interessante é conhecer as partes para você saber qual que é a sequência de acordes que a gente vai usar, né, para tocar a música. Nesse caso aí tem uma semelhança bem interessante, vai ser com a forma do acorde, né? Por mais que pareça que a melodia não mude direito, mas na primeira parte aí, né, vamos ver, ó, quer ver? Na primeira parte a gente tem mais ressurgiu e vivo com o Pai está. Esse trechinho aí do final, né? Que é também, está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. E também, que é muito parecido com, irei à glória ao meu Jesus, que vivo está. Tá vendo? Tem uma semelhança aí na melodia dos três, né? Então, já se sabe que existem semelhanças aí. Fechou. Agora que a gente tem o trecho, vamos então ver como que é cada trecho, desse começando pelo primeiro. Para facilitar mais ainda, eu transformei os acordes em compassos em um arquivo do FL Studio. Para você ver, e vai ficar bem visível. Vamos ver. Bom, a primeira parte aí que você vê na tela, essa primeira linha que está piscando, é a preparação. Bom, eu vou pausar aqui um pouquinho para a gente ver, né, que você tem quatro quadradinhos, né, quatro colunas dentro de uma coluna mais grossa, tá vendo? Essa coluna aqui, ó. Então, cada quadradinho desse que a gente vê é um compasso. É um compasso, não, perdão, é um tempo. O compasso é o conjunto de quatro quadradinhos, tá vendo? Compasso 1, compasso 2, compasso 3, compasso 4, compasso 5, compasso 6, beleza. Então, o que acontece? O primeiro trecho aqui, o primeiro trecho da música, ele tem um acorde de si com sétima, tá? O segundo trecho, a gente vai ver aqui um acorde de Mi. Aqui, então, de Mi com baixo em Sol sustenido, tá? Não dá para ver direito aqui, mas é um Mi com baixo em Sol sustenido. Deixa eu ver, tá com baixo em Sol sustenido. E aí nós temos aqui, no quarto compasso, um acorde de Lá maior e depois um acorde de Lá menor, tá? Com baixo em Dó. Você vê que os baixos deles vão subindo. Beleza, do primeiro até o 5 compasso, dá para ver que é igual o do nono até o 13º compasso. Vamos ouvir? Porque ele vive, posso crer no amanhã, porque ele vive, né? Aí ele vai começar ali de novo. Agora a gente vai lá para frente, lá pro compasso 9, para a gente ouvir a semelhança do compasso. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida. Tá vendo? Até aqui, ó, a gente já vai cair no compasso 13 aqui, que é o Lá menor, tá?
está nas mãos. Aqui vai mudar. Se eu puxar ali no compasso 9 de novo, ó, e recomeçar a música, né, eu posso começar do começo. Nos enviou seu filho amado para morrer. Bom, então a gente já viu que aqui no primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto compasso tem acordes diferentes, mas eles se repetem no nono, no décimo, no décimo primeiro, no décimo segundo, décimo terceiro compasso. Então fica mais fácil. Você vê 17 compassos na música, num trecho, só que no final você tem que pegar só 12. Por quê? Porque se a ideia é você decorar as notas, decorar os acordes, então fica muito mais fácil você decorar dessa forma. Você decora a primeira parte, né, de 1 a 5, e depois você executa de novo de 9 a 12. Ah, Cisa, mas eu não sei contar o compasso e tal. Não tem problema, você vai acostumando, o ouvido vai acostumando, né? Você não precisa ficar só contando o compasso, mas já dá para você entender legal. Ah, e no primeiro compasso ele tem um acorde ali, que aí você vai falar para mim, Cisa, mas esse acorde está estranho. Por que que ele está estranho? Vamos ver. Está estranho porque ele é um Si. Né? Ele é um Si maior com sétima. O Si maior com sétima vai preparar para entrar de novo aqui no Mi maior, né? Para voltar no Mi maior. Por que isso, Essias? Porque a música não começa no primeiro tempo do compasso. Ele começa no segundo tempo do compasso. Então, se a gente fosse contar aqui, um, Deus enviou, tá vendo? Um, Deus enviou. Vamos de novo. Um, Deus enviou. De novo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Tá vendo? Bom, agora vamos lá. Você vai ver que aqui, então, no 6, 7, no 8 é diferente. Então a única coisa que você vai ter que pegar diferente vai ser 6, 7, 8 e depois o 14, o 15 e 16. Só esses três aqui que você vai ter que pegar diferente. Vamos ver a diferença dele ali? Então, ó, a gente vai aqui no 6 e vai ver qual que é a diferença do 6 para o 14. Tá vendo? Três acordes de nada. E ele vai voltar para o primeiro acorde, né? Agora vamos lá para o finalzinho para a gente ver o finalzinho como é que é. 3, 4, 5, né? 5 acordes. A gente vai ter que decorar. Muito simples de tocar a música assim. Agora vamos ver uma coisa interessante. Vou cantar toda a música aqui. Por quê? Porque esse arquivo ele está em loop. Então ele vai ficar aqui rodando até eu mandar ele parar, né? Então vamos pegar a primeira parte e o refrão, vai. Deus enviou seu filho amado para morrer em meu lugar. Cruz morreu por meu pecado, mas ressurgiu e vivo com meu Pai está, porque ele posso crer no amanhã, porque ele vive. Temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está.
Bom, resumindo aqui então, se você souber tocar a primeira parte dessa música, você vai saber tocar toda a música restante. Bem fácil, né? A partir desse momento que você começa a estudar os campos harmônicos, que é o que eu estava falando aqui sobre o acorde que prepara e tudo mais, você vai começar a entender e ver as semelhanças que há entre uma música e outra, né? Outras músicas aí. Por mais que os tons das músicas sejam diferentes, você vai ver que os graus são iguais, né? Que a diferença de um acorde para o outro é igual. Que tem na mesma numa outra música. Como é o exemplo, por exemplo, da música No Woman No Cry do Bob Marley e a Damn It do Blink-182, né? Dá até saudade da época que eu tocava guitarra com os camaradas. O Damn It parece que não é igual ao No Woman No Cry, porque os acordes são com quinta nas cifras. Se você olhar lá na cifra da música Damn It, você vai falar assim: "Ah, mas os acordes que tá lá é só com quinta". Por quê? Porque na guitarra, quando a gente faz o bicorde ou o power chord, a gente não usa a terça do acorde, só usa a primeira, quinta e oitava, né, para poder ficar um pouco mais limpo os acordes aí. Então, acontece essa diferença aí, mas na verdade, o que está acontecendo é que eu não estou colocando se o acorde é maior ou menor, mas estou sempre colocando, né, aqui se o acorde é a primeiro, quinto, né? E aí só para demonstrar assim, né? Ó, nesses dois casos aqui que eu falei do No Man No Cry do Damn It, os acordes estão em Dó, que é o primeiro grau, o Sol, que é o quinto grau, o Lá menor, que é o sexto grau, né, que é menor, o Fá, que é o quarto grau. Então, uma dica de ouro não é tentar decorar a música. Como exemplo dessa música aqui, né, que eu toquei, né, porque ele vive, posso crer no amanhã. Então, se eu pensar assim, ó, eu tô aqui no grau, sei lá, no primeiro grau, né, que é o Ré. O Ré não, perdão, o Mi. E eu falar assim, ah, eu vou tocar ali em Dó, por exemplo, né, o primeiro grau de Dó é Dó. Deus enviou. Tá vendo? Eu vim aqui e só joguei o Dó com baixo em Mi, né, que é o que eu faço aqui, ó. Mi, o Mi com baixo em Sol. Tá vendo? É Sol sustenido. Então, se eu fiz Dó, porque ele vive, posso crer no Por que que eu fiz aqui e ficou certinho? Porque eu sei que o quarto de Mi é Lá, né? Então, se eu fiz Lá, depois Lá menor. Então, quando eu vou em Dó, qual que é o quarto de Dó? É o Fá. Depois Fá menor. Então, porque ele vive, posso crer no amanhã, porque ele vive. Entendeu? A mesma coisa que foi aqui. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Entendeu? Assim fica muito mais fácil, não fica? Já pensou? Decorar uma música e depois ter que decorar um bocado de tom diferente? Isso aí ia ser meio que difícil demais. No teclado, só os arranjos que é um pouco mais complicado, né? Mas pelo menos você não vai ter que ficar se agarrando à cifra no palco ou no altar, né? Bom, e é isso aí. Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aqui o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e favorita esse vídeo colocando ele numa playlist. Se você já se inscreveu no meu canal, tá se inscrevendo agora? Ativa também as notificações para você ficar por dentro de toda e qualquer atualização do meu canal. Se você tiver alguma dúvida, crítica ou sugestão, deixa aqui para mim, com todo carinho eu respondo para você. Aproveitando, eu vou deixar aqui onde você se inscreve no meu canal, aqui você acessa o meu site e eu vou deixar esses dois vídeos para você, que é uma aula onde eu estou ensinando o que é arpejo e como tocar arpejo e como tocar reggae no teclado usando cravo. Beleza? Então é isso aí, até o próximo vídeo, um forte abraço, shalom, shalom, tchau, tchau.